estamos aqui. Galerinha do YouTube, tchau com vocês. Agora estamos aqui. Primeira série de Pokémon Fire Red. Vamos zerar o jogo. São 5 inimigos. Vindo por um nome, mas não por um nome. Agora, amigo, gente. Acabei de arrancar a mão dele, gente. Ainda bem que eu fui o último da sala.
Thank you.
Vai ter uma continuação. Esse episódio é dividido em três partes, eu acho. É dividido em três partes. Eu tô tão fim.